A historinha de Fé é interessante, divertida e nos faz refletir um pouco. É, certa vez, um homem considerado justo, ao morrer, foi para o céu. Chegando lá, São Pedro colocou ele numa salinha separada, aquela que os justos se, é, se entrevistariam, que conversariam com o próprio Deus, seriam recebidos por ele. E assim ele ficou. Deus não tinha lá, tinha dado uma saidinha, e ele estava observando a sala, achando muito, muito interessante. De repente, ele viu um par de óculos, né, os óculos bonitos sobre a mesa, e ele imaginou assim: Esse óculos, esses óculos devem ser de Deus. Como será que eu enxergaria o mundo se eu os colocasse? Juntando a ideia com a ação, ele pegou o óculos, colocou no rosto e olhou lá para baixo, para a terra. Nisso ele viu a sua família, a sua mulher que estava viúva há pouco mais de uma semana, já tinha arrumado outro e estava namorando com outra pessoa. A sua filha e o seu filho brigando por conta da herança. A família tinha virado caos, toda uma confusão. Na empresa que ele tra trabalhava, toda uma confusão. E ele então começou a reclamar daqui: Meu Deus, mas que isso? Eu me sentia uma pessoa correta, honesta, justa. Por que, que aconteceu tudo isso depois da minha saída? É, a minha mulher eu achava que me amava, meus filhos estavam interessados só no meu dinheiro. E daí por diante ele foi reclamando, reclamando. Deus chegou e ficou ouvindo atrás da porta. As reclamações dele. De repente o Senhor entra na sala, olha para ele com muita tranquilidade, né? afaga aquele homem que estava à beira do desespero já com aquela situação, não entendia nada. Quando Deus explicou: Meu filho, você enxergou tudo com os meus óculos, mas você não enxergou com os meus olhos e o meu coração. Às vezes, a gente enxerga as situações com muita antidez. Mas nos falta penetrar dentro delas e ir até as raízes, as origens. Isto só Deus faz, ou pelo menos nós só conseguimos fazer com a sua ajuda, quando abrimos mãos de toda lógica, quando abrimos mãos, às vezes, de toda, de toda inteligência até, para vermos as coisas com o coração e o amor de Deus. Faça a experiência.